Olá! Tô passando aqui pra avisar que já começou a Black Week do Empório dos Cães, tá? Porque não é só na sexta-feira, não. E te digo mais, são descontos de verdade. São mais de 50 itens com até 30% de desconto. E ainda mais 10% de desconto para pagamento no Pix. Essa promoção do 10% de desconto para pagamento no Pix vale para toda a loja. Mas é só até domingo. Corre lá!